estou a gostar bastante, sobretudo pela parte de termos a parte teórica e a parte prática, ou seja, não só o Mike fala da teoria, não só de todas as empresas e o software que está no mercado, mas também depois a parte prática e os problemas que podemos enfrentar no dia a dia. Isso com certeza tem implicações no trabalho que eu faço e já estou a imaginar coisas que podemos mudar na forma como trabalhamos, inclusive. Este curso veio, calhar, quase na perfeição nos timings em que hoje em dia estamos a nós. Estamos num desafio, neste momento, grande de renovar o nosso software house. Por isso, este curso veio, calhar, que nem uma luva. Além disso, o Mike, que tem um conhecimento transversal e extraordinário sobre o assunto, o permite discussões muito interessantes sobre esta temática. Por isso, calhou que nem uma luva. O seminário tem sido muito positivo, muito interessante. O que é que se nota? Nota-se muita experiência, tanto nas ferramentas, nos conceitos, nos métodos, e também experiência de terreno, de alguém que trabalha, que não é apenas teórico. Nós na Solvay estamos a passar por um processo de modernização e a ideia de ter vindo aqui a este seminário foi tirar ideias, perceber o que é que se passa no mercado fora. Acho que o curso está a ser excelente, do meu ponto de vista, porque abre esse universo, nós podemos pôr as nossas questões. Portanto, basicamente é isso. Continuous delivery of data products along this pipeline. Têm sido dois dias muito interessantes. Este seminário com o Mike Ferguson, ele dá-nos um overview de todo o cenário. O que no nosso caso, na Vila Galé, estamos a equacionar uma alteração e uma modernização precisamente do nosso data warehouse. O nosso caso tem sido muito interessante e vai ajudar bastante, seguramente. Na conjuntura altamente dinâmica e de transformação digital em que nos encontramos, o Mike, em virtude do seu conhecimento, é sem dúvida uma mais-valia e realmente pode nos ajudar bastante a guiar e a navegar, digamos assim, estas águas de incerteza em que nos encontramos, não é? Então nós na Zurich estamos a começar a nossa jornada com toda a parte da data warehouse e analytics e isso tudo. Estamos agora no começo e para nós este tipo de formações é espetacular. É muito importante para nós, para além de queremos fazer o certo, queremos fazer da maneira certa. Isto é essencial para nós, esta formação, e é muito, muito interessante para nós, e muito obrigado por esta oportunidade.